dia? O que quer dizer? Está-me desejando um bom dia ou quer dizer que o dia está bom, não importa o que eu queira ou não? Ou talvez queira dizer que você se sente bem neste dia em particular? Ou está simplesmente dizendo que este é um dia para estar bem?